Eu recebi aqui no canal GTMS o smartwatch Huawei Watch GT5. Esse smartwatch tem 46mm, é lançamento da marca e ao tirar o relógio da caixa, a primeira coisa que me surpreendeu foi realmente o design, que em minha opinião ficou extremamente elegante e bonito. Entre os recursos que eu mais gostei nesse relógio estão os recursos aprimorados para corrida ao ar livre, corrida de montanha, trilha e ciclismo. E o design, Sharp Edge, claro, ficou muito bonito. A bateria é de longa duração, ele é compatível com Huawei iOS e Android, além do novo teclado apresentado na tela. Mas essas são apenas algumas características desse smartwatch. Aliás, o Huawei Watch GT5 de 46mm apresenta um novo design, Sharp Edge, um design de corte bem luxuoso, com bordas ultra finas. A caixa vem em moldura de aço inoxidável e o relógio ficou bem bonito. Isso realmente me chamou muita atenção. Aliás, a combinação de cores, materiais da pulseira deixaram esse relógio elegante e casual. Isso é legal porque dá para usar ele em qualquer situação. Essa é uma vantagem de usar um relógio como esse, sem se preocupar com o estilo, né? A apresentação Ocean Blue apresenta uma pulseira de nylon renovável que, além de atender os padrões globais de reciclagem, deixaram o relógio ainda mais elegante. As cores disponíveis desse relógio são bem intensas, as pulseiras com materiais ecologicamente corretos. Em minha opinião, o Huawei Watch GT5 nessa cor ficou muito bonito de verdade. Ele apresenta três cores: café com a pulseira de couro ecológico, preto fosco com a pulseira de fluoroelastômero e azul ocean com a pulseira de nylon reciclado, que é essa aqui. E tem uma curiosidade que eu queria chamar a atenção, que é a proteção desse relógio. Já é IP69K com 5 ATM. Curiosamente, o IP69K traz uma resistência especial à água quente. Ah, e temos uma tela OLED. O Huawei Watch GT5 de 46mm traz um OLED HD de 1,43 polegadas com densidade de pixels de 326 ppi. Graças a esses recursos, encontra aqui uma resolução de 466x466, o que permite que todas as informações sejam apresentadas de uma forma mais clara, dinâmica e atraente aqui na tela do Huawei Watch GT5. Aliás, ele traz novos mostradores de relógio também, com designs bem elegantes que foram elaborados de uma maneira interativa e minimalista. Eu realmente gosto de mostradores assim. São várias opções aqui e esses mostradores estão cada vez mais detalhados. O interessante é que, ao mudar, é como se você tivesse realmente trocado o relógio. É bem simples fazer a mudança, só precisa pressionar aqui na telinha, escolher um estilo novo e aplicar aqui ao relógio. Tem até uma versão aqui no formato de panda, que eu vou explicar melhor como funciona. Aliás, a bateria do Huawei Watch GT5, na versão de 46mm, oferece até 14 dias de duração, que honestamente é um alívio, porque é muito difícil de encontrar um smartwatch que ao mesmo tempo seja completo e tenha uma bateria de longa duração. A maioria das opções que você encontra no mercado, aliás, ou tem funções ou abre mão de bateria. Mas eu queria falar de algumas funções desse smartwatch, como por exemplo o modo esportes. Esse smartwatch traz o modo de corrida em montanha ou trilha, e com ele você tem acesso a dicas para melhorar as atividades físicas. O relógio detecta seu tempo de contato com o solo, oscilação vertical e equilíbrio. Aí você recebe informações o tempo todo, distância, final da rota. Ele é realmente bem completo. Além de apresentar mapas na tela mostrando a rota também, você pode usar pontos de controle ao longo da rota e receber alertas caso você desvie sua rota, o que eu acho que ajuda bastante. Essas funções ajudam muito a quem curte atividades ao ar livre. E sem sombra de dúvidas, a melhor coisa de comprar um smartwatch como esse são as funções inteligentes. Como por exemplo o ciclo computador da sua bicicleta. Você consegue transformar o relógio e telefone Huawei em um ciclo computador. Gente, eu achei ele realmente muito elegante aqui no pulso. Aliás, combinou com minha camisa, não é? Aliás, se você tem um telefone Huawei, dá para exibir rotas, quilômetros percorridos, tempo, caloria, frequência cardíaca, tudo em tempo real. Esse relógio traz algumas alterações em relação à versão anterior que nós já testamos aqui no canal. Nós fizemos teste com o Watch GT4 e o Watch GT5 traz algumas coisas diferentes. Agora temos atualizações importantes aqui, como por exemplo os mapas na tela. Pela primeira vez, a série GT da Huawei exibe mapas detalhados na tela do smartwatch.
Ele suporta modos de exercício ao ar livre, tem linhas de contorno e elevação do terreno, modo diurno e noturno, tudo para facilitar sua visualização. Para poder ver os mapas aqui na tela, você só precisa importá-los através do aplicativo. Isso é muito fácil de fazer aqui com o seu celular. Ele funciona com uma precisão que é excelente, graças à nova tecnologia adotada de antena tipo girassol. Olha, eu gostei muito da interface do sistema operacional do Watch GT5. O aplicativo é fácil de usar, mostra tudo para você e traz muitas funções que realmente são úteis para o dia a dia. Falando em funções, ele traz 100 modos de esportes disponíveis, desde anéis de atividade e ficar em forma. O Huawei Watch GT5 suporta mais de 100 modos de treinamento, incluindo corrida ao ar livre, ciclismo, patinação, piscina, crossfit, boxe, futebol, entre outros, né? Seja qual for o esporte que você curte fazer, certamente um smartwatch como esse vai te ajudar muito. Aliás, para te ajudar num estilo de vida também mais saudável, você também tem recursos de anéis de atividade. São 3 anéis que marcam as calorias queimadas, o tempo de exercício e o número de vezes que o usuário se levanta. Ah, e a função Fique em Forma gerencia a contagem de calorias, monitoramento do déficit calórico e os planos de ganho ou perda de peso. Ele é realmente bem completo para monitoramento de saúde. O novo sistema TrueSense da Huawei é uma tecnologia destinada a alimentar todo o ecossistema de saúde e fitness. Um sistema de sensores e algoritmos aprimorados que monitoram desde seu SPO2, sono, frequência cardíaca e até pressão sanguínea. Ah, dá para ver também a temperatura de pele, ciclo menstrual e o seu bem-estar emocional. O Watch GT5 chegou realmente muito completo. O novo módulo Super Sensing introduz novas tecnologias de processamento de cristais ultra-opacos. A arquitetura e caminho óptico aprimorada aumentam também a precisão das medições. E o novo monitoramento de bem-estar emocional é um dos recursos que usa dados biométricos para fornecer detecção em tempo real das emoções do usuário. Ele te ajuda a identificar 3 estados emocionais ao longo do dia. Esteja você um pouco para baixo, neutro ou confortável, e você recebe notificações sobre isso ao longo do dia com recomendações para melhorar seu humor. Além de fazer exercícios respiratórios com relógio, iniciar um treino, muito útil nos dias atuais, não é? Ah, e outra coisa legal aqui nesse relógio é que você pode usar o novo mostrador do relógio Pet Panda, né? Isso que eu acabei de mostrar para você. Eu vou alterar aqui o mostrador, é só pressionar e selecionar aqui, ó. Bem fácil. Jeff, mas para que serve, hein? Olha, um panda animado expressivo representa o seu humor. Isso ao longo dos dias, meses e anos, e você vai receber uma análise e interpretação dos seus dados com recomendações para sono, exercícios, tempo ao ar livre. Minha experiência com o Huawei Watch GT5 tem sido muito boa. O teclado na tela suporta 20 idiomas, texto preditivo, que não é compatível com iOS, e tem também os emojis. Mas você controla tudo através do seu pulso com o Huawei Watch GT5. Controla músicas, usa o obturador remoto para tirar fotos com seu telefone, encontra seu smartphone usando o localizador, animações, capturas de tela e animações cores contextuais. Tudo isso deixa esse smartwatch realmente bem completo e ele me agradou muito. E provavelmente, a essa altura, você deve estar se perguntando quanto custa esse smartwatch. Eu vou deixar link para o produto aqui na descrição do vídeo. Assim você pode acompanhar o preço atualizado e olha, eu vou adiantar que ele tem um excelente custo-benefício. Huawei Watch GT5. Lançamento da marca aqui no canal JMS. Para mais informações sobre esse smartwatch, você pode consultar aqui na descrição do vídeo. Agora me conta se, assim como eu, você achou esse relógio muito bonito. Olha, eu acho que ele combinou muito aqui comigo. Não esquece de seguir o canal JMS nas redes sociais. Assim você pode acompanhar os vídeos curtos, inclusive com produtos como esse, assim que chegam. Eu sempre gosto de fazer um vídeo ali rápido para as redes sociais. Assim você acompanha também as dicas. É só acompanhar no canal JMS. Ah, para mais produtos assim, você também pode acessar o comparador.tech. O link está na descrição. E a gente se vê, como sempre, nos próximos vídeos aqui no canal. Então não esquece de se inscrever. Até logo então, grande abraço, tchau, tchau.